ter que também administrar um antibiótico. Como ele é um filhote, você pode entrar com a amoxicilina de 250 mg, suspensão. A dose vai estar aqui do ladinho para você administrar direitinho aí. Você também vai ter que entrar com antieméticos, ou seja, remedinhos para evitar o vômito, tá? Eu vou colocar aqui a embalagem do medicamento que eu indico e também as doses que você pode estar dando para o seu filhote para ter uma eficácia melhor. E muito importante também é o probiótico, que vai ajudar muito na absorção intestinal, vai favorecer muito a flora intestinal desse bichinho que fica totalmente desregulada, tá? Eu vou colocar aqui o probiótico e as doses também que você pode estar dando.